Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We're meant to be great outdoors, forever free. Olá pessoal, como vocês estão? Espero que todos estejam bem. Gente, estou iniciando mais um vlog aqui para vocês. Eu havia falado no último vídeo, né, que a gente iria a Jales. O Wagner tinha um retorno no médico, porém, gente, a secretária ligou, desmarcando, sabe, a consulta. A sorte que a gente nem tinha saído ainda. A consulta dele lá era 9h40 da manhã. Ela ligou bem de manhãzinha, sabe, acho que era umas 8 horas, ligou que o médico não ia atender. Aí eu abonei do trabalho à toa, né, porque eu abonei pra ir com ele ao médico no retorno. Aí, como eu entro às 6 da manhã, não tinha como ir trabalhar, né? Porque eu já fazia 2 horas que estava em casa. Então, por esse motivo que nós não vamos a Jales, porque a consulta dele foi remarcada para o dia 24. E aí eu iniciei o vlog para vocês, né? Arrumando meu quarto, arrumando o quarto do Shelton, porque eu acho que ele perdeu a hora hoje de novo, não arrumou a cama. Aí eu arrumei lá, né, pra deixar arrumadinho pra ele. Porque quando ele não arruma a cama, aí eu peço pra ele varrer o quintal, sabe? Aí ele varre o quintal pra mim. Agora eu tô guardando essas coisas aqui. Eu higienizei essas coisas. E já vou guardar aqui, que eu já fico livre. Pronto. Só falta o óleo. E esse arroz aqui eu vou pôr na lata. O Wagner já saiu do trabalho. Eu gravei pra vocês de manhã só arrumando a cama. Ô, deixa de açúcar. Eu arrumei a cama de manhã, né? As camas. Aí eu fui fazer uma entrega com o Wagner. Fui entregar a cadeira aqui da vizinha também. O Wagner terminou de reformar. Aí fui fazer o almoço. Não falei mais com vocês, né? Aí tinha essas coisas pra higienizar. Fui higienizar, falei, depois eu guardo e converso com o pessoal. E continuo o vlog. Ele lava um pouco de louça pra mim, ó. Aí tem as panelas agora, que eu quero lavar também. Sobrou só arroz. Aí eu fiz um macarrão alho. Gente, o Wagner ama macarrão alho. Ele ama. Todo dia eu faço um pouquinho, sabe? Só no almoço. Porque jantar, ele janta na usina, sabe? Aí, sobrou arroz, eu vou deixar aqui, ó. Não vou nem colocar na tapoeira de baixo. Porque à tarde eu vou ter que esquentar, né? Deixa eu almoçar.
carne também vou deixar aqui. Eu não gosto de guardar comida em panela de alumínio, mas hoje eu tô poupando serviço, sabe? Vai chegar no final de semana, a gente cansa, né, gente? Eu tenho que ir na academia hoje. Eu tô firme e forte na academia, gente. Tem melhorado bastante as minhas dores. E olha que faz pouco dia que eu tô indo. E eu já vi diferença, viu? Vou deixar esse paninho aqui. Porque o Shelton chega da escola e gosta de comer bolachinha, né? Então tem que ter um paninho ali. Eu vou guardar essa louça. Essa loucinha aqui. Daí eu já fico livre. Tipo assim, gente, o Wagner trabalha na usina, ele entra lá às 3, só que come uma hora de percurso, né? Então ele sai daqui às 2 da tarde. Então, como se diz, né? A gente tem a parte da manhã pra conversar, pra resolver alguma coisa. Aí eu decidi, sabe? Já faz algum tempinho já, que eu não ia ficar fazendo vídeo na parte da manhã, não. Quando eu tava trabalhando à tarde, né? E hoje eu folguei. Porque assim, é o único momento nosso, então eu deixei pra gravar na parte da tarde e aproveitar a parte da manhã com ele, né? Que nem agora que eu tô chegando meio-dia, eu fico do meio-dia até as 2 com ele, né? Aí eu começo o vlog na parte da tarde, depois que ele sai. Dessa forma, eu fico ativa no canal e consigo dar atenção pra ele, né? Logo ele volta a trabalhar no horário. Porque assim, ele trabalha das 2 à meia-noite, né? Que ele chega aqui meia-noite. E ele trabalha 5 dias e folga 1, independente de sábado e domingo. Isso quando tá na safra. Quando tá na entre-safra, provavelmente por esses dias agora vai mudar o horário dele. Aí ele começa a trabalhar das 6 às 6, às 6 às 18 e de segunda a sexta, aí folga sábado e domingo, um horário bom, né? Daí dá pra dormir mais cedo e tal. Só que o Wagner gosta desse horário que ele tá, porque ele tem dificuldade pra dormir. Então ele chega meia-noite, um horário que ele já tá com sono, né? E ele dorme até um pouquinho mais tarde. Ele sempre comenta que ele gosta desse horário, sabe? Pra mim, gente, já esse horário, se fosse pra eu trabalhar esse horário, eu acho que eu ia sofrer um pouquinho, porque eu gosto de dormir cedo, sabe? Vou dar uma limpadinha no fogão. Se bem que ele tá limpinho, mas eu vou passar um produtinho nele. Eu quero mostrar pra vocês os presentinhos que eu ganhei do Wagner. Terminando aqui o fogão, a gente já vai lá ver. Pode ver, ó, o fogão tá limpinho. Borrifador aqui, ó, é uma benção, né? Terminando aqui, a gente já vai lá ver. Deixa eu ver que hora que é agora, gente. 2h30, 3 horas, eu vou na academia. Só que hoje eu vou sozinha, a Joaninha foi pra Jales, aí eu vou sozinha. Mas tem umas amigas minhas lá, que a gente trabalha junto, que faz no mesmo horário, sabe? Aqui. Vamos lá ver as coisas, gente, que eu ganhei. Ó, gente, eu vou mostrar aqui na cozinha, porque aqui é mais clarinho, ó. Ele me deu esse legging pra ir na academia.
me deu esse outro legging. E tem a cintura bem alta, um tecido bom, sabe? Esse shortinho para usar em casa, que eu gosto bastante desse shortinho, de paninho molinho, sabe? É bem fresquinho. E me deu essa blusa aqui, gente. Eu amei essa blusa. Amei. É do jeito que eu gosto, ó. Ciganinha. Ó. Soltinha, paninho levinho, de manguinha, ó. Do jeito que eu gosto, tá vendo? Amei. Amor, eu sei que você vai ver esse vídeo. Obrigada, viu? Coraçãozinho pra você. Eu acho que eu vou com esse legging aqui na academia. Eu não passei ele no amaciante ainda, mas eu acho que eu vou com ele. A parte de baixo, né? E esses outros aqui, eu vou passar no amaciante, porque eu gosto de fazer isso, sabe? A minha vermelha tá molhada que eu lavei, eu só tava com a vermelha, gente, com uma preta. Só que aquela preta é um pouquinho larga, então eu vou usar essa daqui pra ir na academia. Que vida boa, hein? Que vida boa! Vocês viram de manhã eu arrumando a cama e essa bonequinha pulou aqui em cima da cama? Então, ela tava em cima do guarda-roupa do Shelton. É, ela sobe aqui e daqui ela pula lá em cima do guarda-roupa. E eu tô pronta, gente, pra ir pra academia, ó. Coloquei o legging que eu falei pra vocês que eu ia colocar, que o Wagner me deu. Ele é super confortável, gente, não fica apertando, sabe? Não é aquele tecido que fica te incomodando. E ele é fresco, é um tecido fresquinho, sabe? E ele tem o cós bem alto, ó, tá vendo? Tô com essa camiseta regata aqui, ó, que é do Shelton, gente. Acreditem se quiser, ó. É do Shelton. Aí eu uso um topinho, ó, por baixo. Sabe aqueles topinho, ó? Nadador. E assim que eu estou indo, ó, de tênis. E lá eu gravo um pouco pra vocês, tá bom? E a princesinha continua aqui deitadinha. Cheguei da academia, gente, agora são 4h20, hoje eu fiz perna, nossa, dói assim o músculo, né? Mas assim, hoje já tá doendo menos, sabe? Do que os primeiros dias. Eu vou fazer uma batida, uma vitamina, eu faço batida, gente, força do ar. Vou fazer uma vitamina de banana pra mim, pro Shelton. Tenho que passar um paninho aqui na cozinha. Ainda não passei. Eu limpei o fogão, lavei um pouco de louça, né? Aí eu falei, ó, o paninho depois eu passo. Pra manter limpinho. Deixa eu guardar isso aqui. Pra manter limpinho. Gente, ó, ainda tem a geleia, ó, de amora. Dura bastante na geladeira. Porque a gente come só um pouquinho, né, no pão. Dura bastante. Tem que recolher o lixo, que eu ainda não recolhi também, ó. Já ia esquecer. A casca da banana ficou pra fora do lixo. Ai. O Shelton chegou da escola, aí ele falou, faz vitamina, mãe. Aí eu coloco umas 3 colheres de sustagem. Colocou 4.
barriga cheia, meu povo. Vou colocar essa roupa aqui do amaciante. Enquanto fica aqui pegando o cheirinho do amaciante, eu vou passar um paninho na cozinha e lavar o liquidificador, porque amanhã eu trabalho cedo, né? E aí eu quero deixar as coisas já adiantadas. Ó, lavei roupa ontem, mas não secou ainda porque eu coloco no varalzinho aqui na varanda, né? Então demora um pouquinho pra secar. Aí essa daqui eu lavo depois, porque eu falei, ah, eu tenho que fazer uma limpezinha ali na cozinha, se bem que é coisa simples, né? Eu vou ficar com ela mesmo. Depois eu tiro e coloco pra lavar. Deixo aqui de molho, vou pegar o meu desinfetante, pegar o rolo. Paninho de chão. Guardar o que tem que guardar, lavar o que tem que lavar e encher esse vidro aqui. Pra deixar a cozinha limpinha, sabe? Eu não sei se é a academia, mas assim, eu tô deixando a pia limpinha todos os dias. E eu acordo muito feliz. Eu acordo 5 horas da manhã, venho fazer meu cafezinho. Nossa, parece que a gente vai até mais animada pro serviço. E o Wagner também me ajuda bastante. Que nem hoje mesmo ele viu que eu tava fazendo almoço, ele lavou a louça, sabe? Ó o desinfetante caseiro. Ó o desinfetante caseiro que eu faço. Letícia, tem uma filha de uma amiga minha daqui de Populina, ela chama Letícia, ela é seguidora fiel aqui do canal. Ela me perguntou desse produtinho aqui, ó, de limpar piso. Letícia, ó, esse galão aqui tem 5 litros. Aquele vídeo que eu mandei pra você é fazendo esse produto aqui. Ou seja, se você seguir aquela receitinha,
Você vai ter 5 litros de desinfetante para você limpar o piso. Ela perguntou para mim, aí eu mandei um link para ela. Quem acompanha desde o início do canal já sabe desse produtinho, né? Mas eu acho que a Letícia chegou recentemente no meu canal. Mas vale a pena, viu? Fazer esse produtinho em casa aqui para limpar o piso. Eu não fico sem. Cada uma faço o outro. Porque é realmente muito bom. Vou pôr esse daqui aqui. Tá meio molhadinho ainda. Eu gosto de 3 horas na academia, que tem assim, pouca gente, sabe? Porque às vezes eu quero gravar e se tiver muita gente eu fico sem graça. Ele é bom até pra tirar. Às vezes tem aqueles mosquitinhos rondando assim, como ele tem vinagre e álcool, opa, ele espanta até os mosquitinhos. Aí como que eu faço, ó? Pego o paninho assim. Ó, deixa eu abaixar o tripé pra vocês verem melhor. Simples, gente, ó. Jogo direto no piso, não precisa ter medo, não mancha. O piso fica bem brilhoso. E eu consigo, gente, trazer assim o piso limpinho por vários dias. Eu demoro pra chamar a tia Ângela, porque isso aqui, esse produtinho me ajuda muito assim, diariamente, sabe? Aí eu deixo pra usar produtos de mercado no dia da faxinona mesmo. Que a tia Ângela vem, sabe? Vinagre deixa o piso brilhoso, o detergente tira gordura, o álcool desinfeta, o desinfetante deixa cheirosinho, o amaciante também dá brilho no piso. Agora eu vou torcer a roupa, que já deu pra pegar o cheirinho do amaciante, né? Aí essa água aqui, gente, de amaciante, cheirosa, eu dou uma limpadinha aqui na varanda, ó. Aqui, meu povo, a gente não desperdiça nada. Vou ter que fazer essas roupas caber ali, ó. Como, eu não sei. Ah, eu acho que tem um short aqui que tá seco, ah. Eu dobro assim, ó. Assim.
Esse aqui, ó, aqui no... O elástico ainda tá meio úmido, então não vou recolher, não. Vou deixar aqui. Vou pegar o pano. Missão cumprida, gente, tudo em ordem. Agora são 6h20 da tarde, da noite, né, aliás. Vou tomar um banho, porque eu quero lavar meu cabelo. Eu tô achando que não vai secar até a hora de eu ir deitar, mas aí eu termino de secar com secador. E eu vou pôr alguma blusinha, ó, fresquinha, que eu não vou sair mais mesmo, né, ó, shortinho. Agora eu vou descansar, gente. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero muito, mas muito que vocês tenham gostado de ter ficado esse dia comigo e que alguma coisa que eu compartilhei aqui possa fazer sentido aí pra vocês. Finalizo por aqui deixando aquele forte abraço para cada um de vocês e faço um convite para quem é novo no meu canal se inscrever, ativar o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade que vem pela frente. Curte bastante esse vídeo para o YouTube recomendar para outras pessoas também. Comenta aqui embaixo, compartilha o vídeo e me segue no Instagram. Um grande beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e tchau, tchau!